Fala aí, galera do YouTube, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Pros 11. Bem, galera, estou de volta finalmente aqui depois de um bom tempo aí com a nossa série de Minecraft Commodities, pessoal. E bom, primeiramente eu quero mostrar algumas coisas que eu fiz para vocês, que foram esses quatro Overclocks Upgrades, que para fazer eles é simplesmente assim: 3 SK Current Cell, 2 Copper Cables, 1 Electron Circuit, que eles se fazem assim. Vocês estão vendo aí. E nós fazemos nosso Overclock Upgrade, pessoal. Vou até colocar mais um aqui. Na verdade, vou deixar aqui mesmo, que eu vou ter que fazer uns negocinhos antes, pessoal. Bom, outra coisa que eu fiz são essas várias mesas de trabalho automática. E outra coisa que eu estou começando a fazer, pessoal, é os solar panels. Por quê? Por causa que não dá pra ficar a vida inteira na base de geração de energia através do carvão. Já tá acabando a energia, pessoal. Tô usando madeira aqui pra não gastar carvão, que eu tenho muita madeira, pessoal. Minha borracha acabou, também tenho que ir pegar mais. Não dá pra ficar a vida inteira fazendo isso, pessoal. Então, eu tenho que sim que. É, como eu diria pra vocês, a melhorar essa forma de energia. Então eu estou fazendo solar panels, que pra quem não sabe fazer solar panels, nós fazemos eles assim, dessa forma aqui, pessoal. Generator, acho que todo mundo sabe fazer, né? Eu já fiz os generators, estou aqui, vou fazer os 5, eu quero fazer 5 solar panels. E aqui o nosso resto da estrutura, vamos colocar aqui e fazer nossos 5 solar panels. Eu vou fazer alguns cabos aqui de. Nossa, fiz o cabo errado, velho. Viajei aqui. Qual que é o. Aqui, esse aqui que era o cabo que eu queria fazer. Eu viajei. Fiz esse cabo aqui. Esse cabo aqui é quando a gente estiver bem avançado. E eu quero também fazer o. Não, não, não é esse aqui não. O Advanced Solar Panel, mas ainda tem que preparar alguns componentes. Então, por enquanto, eu vou usar o Solar Panel normal, pessoal. Então, vamos subir aqui. Ai, descarregou minha coisa, que tem que carregar alguma coisa. E a nossa Batbox deve de estar aqui. Se eu não me engano. Não, foi quase. Ela tá aqui. Oh, Scrap, eu tô com medo de quebrar ela, eu tô fazendo devagarzinho. Nossa, aqui é o generator. Caramba, galera. Ah, tá, verdade. Isso aqui é um teto meio maluco. Então eu vou colocar eles aqui, ó. Fechar isso aqui. Pra deixar mais regular, né, pessoal? Beleza, então eu vou colocar esses solar panels. Um aqui, um aqui. Um aqui, um aqui. Um aqui. E vou tudo ligar aqui e já está gerando energia para nós, galera. Ele gera um EU por tick cada um, então no total que nós temos 5 EU por ticks. E infelizmente, o lag maldito, ele não gera energia à noite, pessoal. Deixa eu quebrar esse negócio aqui. Eu andei minerando bastante aí, pessoal. Então eu estou processando todos os minérios aí pra gente poder dar uma quantidade bem boa na série mesmo, pra gente dar uma boa avançada, não ter que ficar. É, minerando e pegando os minérios durante a série, ó. Tem que processar essas coisas aqui ainda. Isso aqui já tá processado. Algumas coisas aqui no meu inventário, tudo. Então, pessoal, eu vou dar uma boa processada nas coisas aqui agora com esses solar panels aí e com os nossos overclocks. E depois que eu der uma boa processada nos minérios aí, pessoal, eu volto, galera. Até logo. Beleza, galera, beleza. Eu dei uma processada em alguns minérios aqui, como vocês podem ver aqui, tem um pouco aqui, tem um pouco, pessoal. Só que eu queria fazer, pessoal, qual que era o nome mesmo? Assim, a gente estava querendo fazer o nosso Advanced Solar Panel, pessoal. Mas eu reparei que para fazer isso a gente vai precisar de Advanced Circuit, que vai precisar de pó de pedra luminosa. Ou seja, a gente tem que ir pro Nether. Eu também queria fazer uma jetpack para ir pro Nether, pessoal. Então. Eu até faria essa daqui, pessoal, mas não vale a pena, por causa que ela acaba, pessoal. Então eu vou esperar pra fazer essa daqui mesmo e vou na raça pro Nether. E com pó de pedra na raça mesmo, sem jetpack, tudo na raça. E eu mudei o nosso modo para o fácil, pessoal, porque eu não vou mais jogar no Peaceful, que é muito fácil. Fiz algumas comidinhas aqui pra gente. E a gente tem que terminar aqui de fazer, pessoal, a nossa MFSU. Eu deixei tudo preparado. Não, MFE. Foi mal. Pra gente poder melhorar a nossa geração de energia, né, pessoal? Pra fazer MFE é simples, é desse modo aí, não é tão simples por causa que isso exige Energy Crystal, que exige diamante. E exige 4, então vou fazer os 4 aqui pra gente. Vamos colocar aqui nossos 4 Energy Crystal e fazemos a nossa MFE. Eu ainda não vou colocar ela, pessoal, vou deixar ela guardadinha aqui. E nós vamos para o Nether. Deixa só eu dormir que a noite não é legal. Like, galera, like. A noite não é legal, né, pessoal? E pro Nether é muito ruim à noite. Eu já fiz a base do
e de um ferro, pessoal. Deixa eu ver como é que tava com essa sensação aqui. Tem mais cobra aqui. Ô, caramba. Tem mais cobra aqui. Vou deixar alguma coisa pra vocês processando aqui. Cadê o... aqui. Deixar um pouco de tinha agora que tá acabando. Deixa eu colocar aqui. E como vocês podem ver, pessoal, nossa energia consegue se manter exatamente assim que eu curti, que rodando essas duas máquinas. Então a gente não vai ter perda de energia, pessoal. Não vamos usar o gerador, nem porcaria nenhuma. A energia aguenta rodar essas duas máquinas sem haver perda, pessoal. Deixa eu colocar essas duas aqui. Então, beleza. Deixa eu fazer o nosso isqueiro aqui, né, pessoal. Opa, aqui. E vamos para o Nether com a nossa única tocha. É melhor a gente fazer mais algumas tochas também, né? Deixa eu... é, já tô preparando as coisas aqui pra gente fazer o nosso Advanced Solar Panel e o nosso Electronics Advanced Circuit. Deixa eu pegar alguns carvões aqui. 1, 2, 3, 4. Fazer algumas tochas pra gente. E pronto, agora a gente já pode ir ao Nether, pessoal. Ainda pretendo fazer uma plantação, né? Por causa que a gente não vai poder sobreviver muito sem comida, né? A gente vai morrer. Deixa eu adicionar um waypoint e falar portal sodástico like. Sou muito mal. Só conferir se tá gravando aqui. Tá sim, está gravando, tudo na paz. Deixa eu acender o portal. E beleza, galera. A gente tá com fome, mas dane-se. Partiu, Nether. Infelizmente, como eu tô jogando com o jogo no mudo, eu não vou ouvir se tem guests ou não. Então vamos ver onde a gente vai nascer, né? Sempre com shift segurado. Beleza. Deixa eu carregar o Nether aqui. Nossa, por que eu tô comendo carne de porco assim? Vou colocar no normal aqui, porque não tem muito problema. E beleza, pessoal. Vamos tomar o máximo de cuidado com esses pigmans aqui, que eles são muito do mal. E aí, ó, feio, seu bosta. E aí, ó, o que você vai fazer, ó? Ó, o que eu vou fazer com você, ó. Vem. Vem cá, vem. Tá, brincadeira, eu não sou tão vida louca, pessoal. Tomara que não esteja os guests por aqui, né? Nem aquelas porcaria de slime, sei lá. Ó, uma fortaleza ali, pessoal. O parte dela. E a gente tem... cara, eu sou muito idiota. Como é que eu vou pegar aquele negócio sem terra ou alguma coisa? Ah, vamos pegar um pouquinho disso aqui. Vou fazer um túnel aqui pegando um pouco, pessoal, que eu sou uma jambra. Nossa senhora, eu sou muito jambra, velho. Pigman, você não tá bravo comigo não, né? Não. Nossa, vai tá caindo altas lavas aqui. Mas cuidado. Então vamos pegar essa pó de pedra luminosa aqui. Tomando sempre muito cuidado, né, pessoal? Pra não morrer, não. Enxergar melhor, né, pessoal? Agora a gente consegue, vamos lá. Vamos lá que agora a gente consegue. Vamos lá. Como a gente vai descer lá, cara? Esse é o the problem. Não, de novo, não. Não, não. Ai, caralho. Não, velho, não. Eu não tô conseguindo chegar lá embaixo, mano. Ah, dane-se, a gente já tem bastante pó de pedra luminosa aqui. Tomara que dê. Se precisar, eu vou lá pegar mais, né, pessoal? Que nossa senhora. Tá difícil, vamos terminar o nosso Electronic Circuit aqui. Ah, blá, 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 blá. 10 Electronic Circuits, vamos colocá-los aqui. Pegar tudo isso aqui de volta. Em cima eu tava fazendo o que? É, tem que fazer o jetpack ainda. Deixa eu ver o nosso Advanced Solar Panel. Como que a gente vai fazer mesmo? Oh, crap. Tá de 20 Advanced Alloy, velho. Então a gente vai de 60 tinha, a gente tem isso. Eu deixei processando alguns tinha aqui. Mas eu duvido que a gente tenha 60, viu? Nossa, tem mais pó que eu vou processar, que eu esqueci de processar. Meu Deus, velho. Nossa, a gente tem 12. Nossa, tem mais pó aqui, velho. Sim, meu Deus do céu. Eu esqueci de processar tudo, pessoal. Cara, a gente tá com falta de tinha, acredito. Não acredito, maldito. Beleza, então bora ir mais rápido isso aqui, né? Que ninguém merece ficar olhando esse negócio. Mas a nossa energia vai pro saco. Nem com energia essa porcaria aguenta, pessoal.
Ah, mas deixa processando aí, a gente vai precisar de mais do que mesmo? Deixa eu... Ah, deixa eu desligar o Gamma Bright, não tem por que deixar ligado. A gente vai precisar de bronze, 60 bronze também. Nossa, mais tinha ainda. Meu Deus, galera. Meu Deus. Acho que eu tenho um pouquinho aqui no baú. É, que não é o suficiente, mas tenho. Agora dá pra gente terminar aqui, só falta... Não, não é isso. Beleza. Deixa eu colocar aqui. Precisa de 20, velho, não acredito. Não, não era 20, Jango. Cada um desse aqui dá 2, verdade. Ô, cabeça. Eu tô pondo 20, então. A gente vai precisar de 10 desse daqui só, então. A gente vai precisar de 30 tin. 30 refined iron, que eu não sei nem onde tá mais. Se eu não me engano, eu tinha um pouquinho. É, sei lá onde tá. Vai, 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 vai. De 30, 30, 30, vai. Errei. 6, 7, 8, 9, 30. Beleza, galera. 30 dessa porcaria aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora é só dividir. E agora falta os nossos refined irons, que se eu não me engano, a gente não tem ainda. Ah, não tem sim, tá aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E bora dividir assim, que dane-se. Ah, meu Deus. Beleza. 20, pessoal. Boa, conseguimos 20. Sobrou bastante material até. Olha as nossas flechas, beleza. Sobrou bastante material pra nós. Eu não tô mais com fome, pelo menos. Deixa eu processar esses negócios aqui. Dantes, que eu vou gastar energia pra caramba. Nossa, eu vou gastar muita energia mesmo. O que mais que a gente vai precisar? Nossa, galera, falta esse cara aqui que é chato também de fazer, meu Deus. Mas vamos lá que a gente consegue, galera. Eu não sei porque eu tô fazendo 20, pera aí. Por que que eu tô fazendo 20? A gente só tem 5 solar panels. Só precisaria de 10. Cara, eu sou muito idiota, meu Deus do céu. A gente só precisava de 10 aí. Nossa senhora, não acredito, galera. Ai, meu Deus. Ô, burrice. Vou colocar 10 carvãozinho aqui pra ajudar. Cara, eu só precisava de 10, não acredito. Ô, carro maldito, para de buzinar, porra. Aí logo que eu tô sem paciência, coisa. As coisas a mais, velho. Desperdiçar material. Apesar de que a gente quase sempre usa. É, a gente vai precisar de usar mesmo pro Machine Block. Eu acho que a gente vai precisar certinho a conta. Se for é cagada, galera. Se for certinho a conta que deu é cagada. Vai logo, caramba. Caramba! Beleza, vou deixar aí terminando aí agora. Vamos colocar aqui. Os nossos solar apenas estão em cima. O Advanced Machine, a gente vai precisar de 5, 10, nossa, certinha a conta. Vamos precisar de Carbon Plate também, basicamente. É... 4, 2... Como é que é mesmo? Acho que é 16 pra cada um, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui. É de uma dessa, tá? Vou precisar de dois desse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Ah, 8 pra cada um. Então a gente vai precisar de fazer... 10? Precisa de 80 carvão. É, a gente tem aqui 84, 5, 6, 7, 8, 9, 70. 80, a gente só precisa acessar tudo isso aqui. Deixa eu guardar isso aqui. A gente tem que macerar tudo isso daqui, pessoal. Então eu vou dar uma macerada nesses paranauê aqui. E quando estiver pronto, eu volto, galera. Beleza, galera, estou fazendo aqui nossos últimos carbon plates, nossa raw carbon ball e finalmente o nosso último carbon plate. Eu tô aqui um tempinho, já faz uns 10 minutos pelo menos que eu tô aqui para fazer o nosso último advanced machine block para colocar aqui. E agora nós só precisamos do que mais mesmo? Dos solar panels, pessoal. E para tirar o solar panels a gente vai precisar de uma wrench, mas eu já fiz elétrica por causa que ela é mais segura, pessoal. Então, eu vou recarregar aqui. 8, 9, 10, 11, opa, acabou.
E vamos pegar os nossos solar panels, pessoal. Vou precisar de alguma pedra pra subir, né? Eu não fiz o negócio lá ainda. Qual o nome mesmo? O Baranauê, o jetpack de subir. Ah não, o jetpack de descer. E vamos pegar, peraí, deixa eu me certificar que ela tá no Use Resilient Mode Enable, que assim a gente não tem chance de perder nenhum item. E vamos evoluir. Ah, eu vou ter que tirar esses cabos aqui também pra trocar pra Cooper Cables 2. E a gente não vai ter perda, por causa que a gente tem 4 de espaço até aqui, né, pessoal? E a gente finalmente vai poder recarregar as coisas mais rápido. Nossa, tô ficando com fome, nem percebi. Então vamos terminar finalmente os nossos Advanced Solar Panels, pessoal. Finalmente, aleluia mente. Vamos fazer mais 6 Cooper Cables aqui. Só para terminar bonitinho. Aqui. Eu já não sei se eu já coloco a nossa MFE aqui. Sim, galera, já vou. Acho que já vou colocar ela aqui mesmo. Então já vamos começar a desenvolver aqui, não. Ou sim. Não, pessoal, acho que eu vou deixar essa outra parte de colocar a MFE lá para o próximo episódio. Mas vamos colocar o nosso solar panel aqui em cima. Vamos colocar aqui. 1, 2, 3, 4. A noite não vai mudar nada, tá, pessoal? Por causa que ele vai gerar 1 EU por tick à noite. E o máximo de fault é 32 EU por tick. Então vamos dormir aqui para passar essa noite. E eu devia fechar a porta, mas fuck like. Se entrar um creeper aqui, fodeu. E vamos ver quanto de energia estamos gerando, pessoal. A nossa bat box aqui. Como vocês podem ver, estamos gerando muita energia, pessoal. É muita mesmo. Já vou até recarregar isso aqui. Que tá uma beleza, velho. A gente tá gerando bastante energia mesmo, pessoal. Vocês não tem noção. Muito bom isso daí. Esses solar panels. Eu ainda quero fazer o Hybrid Solar Panel. Mas a gente tem um problema que a gente vai precisar de Iridium e Iridium precisa de Matter. Então a gente faz bem lá pra frente esses painéis solares, né, pessoal. E vamos terminar de recarregar aqui. Falta só alguns poucos EUs. 9,60. Olha só isso, galera. Olha a velocidade que a gente está recarregando. Muito bom. A gente está gerando. Cada um gera 8, se eu não me engano, né? Deixa eu conferir aqui em cima. Nossa senhora, fazendo um morro aqui. Cada um está gerando 8 EU por tick. Nós temos 5, 8 vezes 5. A gente está gerando 40 EU por tick, pessoal. Eu não sei por quantos ticks eles geram. Mas fazer o quê? Ah, eles têm o storage aqui deles, né? Que eles vão gerando energia para eles mesmo. Então a gente não vai ter lá tanta perca de energia se a gente não usar a energia que está ali na nossa Batbox, pessoal. Então, o episódio de hoje foi isso daqui. Foi mais um episódio aí de criação de coisa mesmo. A gente deu uma boa evoluída aí. No próximo episódio eu já vou desenvolver a área de geração de energia com a MFE. Então a gente já vai desenvolver um pouco mais a Rolling Machine aqui, que é a bancada de trilhos. Para fazermos o nosso tanque de lava, pegar a lava no Nether e os Paranauê tudo. E daí a gente vai conseguir evoluir pra caramba e já vamos começar o nosso sistema de logística. E nossa senhora, muita coisa a fazer, pessoal. Então eu já vou ficando por aqui. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Nossa, muita velocidade, cara. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Eu acho que a gente pode dar até os overclock tudo aqui. Apesar de que 32 eu por tick não é suficiente para... Cadê os overclock? Ah, tá aqui. Não é suficiente para aguentar 5 overclocks. A gente vai ter que evoluir tanta energia. Mas como vocês podem ver, não gasta nem energia, pessoal. 40 EU por tick é o suficiente para manter essa máquina com 5 overclocks, pessoal. Isso é muito bom. Era muito bom mesmo. A gente fazer muita coisa com isso. Então, pessoal, eu já vou ficando por aqui. Muito obrigado a você que assistiu o vídeo até agora, pessoal. Se você assistiu o vídeo até agora, você escreva batata no comentário, pessoal. Sim, pra mim ver as pessoas que estão assistindo o vídeo tudo mesmo, escreva batata. Escreve batata aí nos comentários, pessoal. Vai ser pra mim ver quem tá assistindo mesmo tudo e quem não tá. Porque quem não tiver, vai ser muito do mal. Então não esqueçam, nossa senhora, tem que fechar a porta aqui, senão o creeper entra aí e ferrou. Não esqueçam de escrever batata. Então se você gostou do vídeo, não esquece de deixar aquele seu like favorito de sempre para ajudar na divulgação. Se gostou mais ainda, adiciona os favoritos, espero que eu já falei isso. Se você é novo no canal, se inscreve aí para não perder os próximos vídeos. E lembrando que tem de 1 a 2 vídeos por dia, esse daqui é o segundo do dia.
Ou dependendo do dia, pode ser o primeiro, sei lá, pessoal. Então, muito obrigado a você que assistiu até aqui. Um abraço pra vocês, pessoal. Fiquem com Deus. E até a próxima, galera. Fui!